E aí galera, sejam muito bem-vindos à nossa quarta aula, né, De aquecimento aí da semana de S expert Já quero saber aí quem é que tá participando de todos os dias, né? Quem teve aí desde segunda-feira, já joga no chat. Já me fala também como é que tá o áudio, como é que tá o vídeo, como é que tá a recepção, aí está tá dando para ouvir legal. E aí daqui a pouco a gente começa, mano. Hoje a gente vai falar sobre TDD, né, cara? Hoje a gente vai falar sobre... Vamos fazer uma coisa um pouquinho diferente, né? Porque a gente... É... Acho que todas as lives de aquecimento que a gente fez para as semanas de S expert anteriores, eu sempre tive uma aula de, de testes, sempre tive uma aula de TDD ali. E hoje eu quero fazer um negócio diferente, né? Além da gente cair no código e tudo mais, eu quero bater um papo com vocês sobre quais são as maiores dificuldades, o que, que vocês acham, se vocês praticam ou não e o que, que falta para chegar naquele nível, beleza? Então já vai dando um oizão aí no chat, mano, que a gente já começa. Bastante gente chegando, né? Bastante gente que. Ó, che... oh, o Kevin tá aí todos os dias, mano. Aí sim. Show de bola. Hoje eu terminei a. Ó, oh, perfeito, cara. Hoje eu terminei a demo, né? Na verdade, eu já tinha terminado a demo da semana de S expert né? Se vocês quiserem. Vou mostrar no final, né? No final, eu dou uma palhinha do que que vai ter. Eu já gravei a demo já trouxe o. Hoje, o que, que a gente fez? Né? Só para dar um, um, um contexto para quem está chegando. É, na semana que vem, a gente vai fazer o clone do Clubhouse. Né? Então, não, não é segredo para ninguém que a gente vai fazer com o WebSocket, WebRTC, comunicação em tempo errado e tudo mais. Mas eu, Eric, testando comigo mesmo, é uma coisa. Hoje, o que, que eu resolvi fazer? Eu já resolvi fazer um teste de estresse. Eu resolvi colocar vários amigos, então eu chamei vários amigos, colegas, e falei, olha, galera, eu quero que todo mundo entre no app para a gente testar. E você sabe, né? Quando você coloca alguém ali pra testar, você tá colocando a sua imagem a risca, né? Você fica, meu Deus, mano. Como é que vai, vai se comportar esse, esse software? Eu não fiz teste de carga ainda. E entrou lá. Acho que no, a gente colocou umas 15 pessoas, né? Ao mesmo tempo. E a gente colocou todo mundo para rodar o app. Todo mundo falando ao mesmo tempo. Entrava a gente, saía a gente da sala, autorizava falar. E eu fiquei, assim, muito feliz o que estava acontecendo. Só que olha que legal, né? Que é a coisa da gente testar em produção. É... Eu, o nosso app ele vai ter login com o GitHub. Por quê? Porque no GitHub você já traz a foto da pessoa e já traz também o nome de usuário. Então eu não preciso ter um banco de dados no meu lado. Se eu tiver que adicionar um banco de dados, a gente vai gastar mais e mais tempo. Então eu falei assim: não, eu vou pegar tudo do GitHub. Beleza, eu peguei do GitHub. E aí o pessoal lá do meu marketing, o que, que ele falou? Ele falou: cara, eu vou, vou tentar também, vou entrar, só que eu não tenho uma conta do GitHub. Ele criou a conta do GitHub e acessou. Só que, para minha surpresa, não sabia que dava para fazer isso. Mas, quando você cria uma conta no GitHub, o seu display name, né, o seu nome mesmo lá, ele vem nulo. Então, o que aconteceu? Todas as salas que esse cara do meu marketing entrava lá no, no, no app, quebrava todas as salas. Todas as telas ficavam brancas, a gente falou assim: Meu Deus, o que está acontecendo? Aí eu resolvi o um patch para subir e a gente já descobriu uma coisa. Então, é importantíssimo né? testar a parada antes de realmente ir para produção, antes de. Testar com o mundo. Agora tá redondinho, agora tá pronto. Para a próxima semana, ó. Oh, bastante gente chegando. O pessoal que tá baixo, mano. Não sei se aumentar muito aí vai, vai estourar a sensibilidade né? Tenta aumentar o volume também, né? Mas ó, oh, aumentei um pouquinho aqui, ver se, se ficou legal. Ó, oh, bastante gente chegando, né? Temos 40 pessoas. Galera, já vem deixando um like também. Se inscreve no canal, porque pô, tá rolando muito conteúdo legal. Ó, oh, o áudio tá baixo. vamos aumentar então. Aumentei bastante aí, vamos ver como é que vai ficar. E hoje a gente vai bater aquele papo sobre TDD, mas antes da gente falar sobre TDD e tudo mais, eu já quero falar pra vocês da semana de S-Expert, né, que é o motivo de tudo isso aqui estar tá acontecendo. Próxima semana vai rolar um curso 100% gratuito, né? Pô, não é 100% gratuito, ah, é, vai ficar gratuito agora. Não, é gratuito pra vocês até domingo, depois de domingo ele vira... Pago para o pessoal que já comprou o curso pago, né? pô, para que todas as pessoas possam assistir, independente se pagou ou não, para ser justo a todo mundo. E cara, se vocês puderem, reserva aí pelo menos uma hora por dia da semana que vem, ou se conseguir duas horas por dia, para fazer as aulas em tempo, porque se fica até domingo, se você deixar para fazer só no sábado e domingo, pode ser tempo curto e não dê tempo da gente bater aquele papo, tirar as suas dúvidas e tudo isso. Então, vamos fazer o máximo que você for fazer, né? Olha o Marcos falou aqui, que, que fa, falta um QA, né? Cara, e é, é loucura, né, cara? Eu tô, eu tô testando um monte de coisa, mas ao mesmo tempo eu tô refaturando, né? Você entende que o meu desafio aqui é eu criar um projeto desse tamanho que seja complexo, mas eu tenho que demonstrar da forma simples. Então é um desafio gigantesco, né? Então, ó, temos quase 50 pessoas aí, e a gente já vamos começar então, né, cara? Já vamos começar a bater o nosso papo. Eu daqui a pouco eu já vou abrir pra gente fazer perguntas também, porque hoje o objetivo é eu conhecer mais vocês, é a gente trocar mais esse papo pra gente, de repente, discutir e trocar experiência, né? Porque eu sei que eu não sou a voz da razão, ninguém é a voz da razão, né? A gente tem pessoas com experiências diferentes e cada um pode ter um ponto de vista diferente, beleza? Então solta a vinheta aí, bora trocar aquele papo. Bom, para começar, o que, que eu quero fazer? Primeiro de tudo, eu quero saber, sem falar de TDD, eu quero saber quem faz testes automatizados. Quem faz testes automatizados no dia a dia, para fazer alguma rotina e tudo mais, tem essa prática, né? Tudo que vai subir para produção, todo software novo que vai sair, faz teste de, de automatizado. Seja independente qual tipo de, de teste for, independente a forma com que ele é. Pode falar aí no, no, no nosso chat que eu vou dar uma olhada também. Ó o Marcão falando do QA, se quiser de QA pode chamar também, aí sim, mano. Show, show, show. Bom, vamos falando no chat aí que a gente vai trocando ideia. Por que, que eu quero perguntar isso? Porque, de acordo com as respostas de vocês, eu vou trazer mais perguntas pra gente bater mais esse papo. E isso é uma coisa aí de, de uma troca bacana. Tem um roteiro bem legal pra gente falar hoje, né, cara? Deixa eu só... tem um telinho errado aqui. Então, ó, primeira pergunta, né? Qual é quem faz testes automatizados? Então, joga aí no chat. E eu já vou fazer a segunda pergunta. Qual que é a maior dificuldade de testar hoje? Então, já me conta aí, cara, qual que é a dificuldade que você tem? Ah, é difícil pensar no teste? é Difícil saber o que testar? Ou, de repente, é o tempo, né? O dia a dia do trampo, às vezes não dá pra testar. Então, já vai falando aí, ó. O pessoal tá um milhão no chat, hein? Aí sim. Ó, gente falando que nunca testou, na hora. Deixa eu ir jogando já aqui, que a gente vai trocando ideia. Ó o Johnny, pô, ficou muito feliz, mano. Muito legal. Ó o Marcão, se, se precisar de é só chamar. Ó, isso mais arquiteturas, testes. E, e no serviço, aí sim. Testes end to end, né? Pra, pra saber se todas as funcionalidades, os componentes estão funcionando e tudo mais. Ó o Marcos. Mano, andei fazendo uns testes de trampo e não fiz nenhum. Mas na empresa que eu tava, eu fazia. Né? Cara, tá cada vez mais raro no Brasil fazer, né? Eu acho que é uma coisa bem triste pro nosso lado, né? Ó, oh, ia começar a aprender agora. Live em um bom momento. Sensacional. Ó, oh, o Roberto nunca fez testes. Normal. Bastante gente não faz teste até hoje. Tô sofrendo com isso, né? Ó, oh, fazia teste unitário. Nunca fiz sorovato. Bem que eu queria. <laughs> show, cara. ó, sem testes onde eu faço. o mock é chato. saber se teste não está viciado, cara, excelente. daqui a pouco a gente troca uma ideia sobre isso também. e aí já das dificuldades, né? a maior dificuldade é começar a fazer um teste. a maior dificuldade é começar a fazer um teste. eu faço depois. não tem problema, né? é uma prática também. mas hoje a gente vai discutir bastante como que é essa coisa do começar antes, né? que eu vejo que é mais lenda, que é, eu tenho até uma palestra sobre isso, né? A lenda do TDD. A pessoal fala bastante, mas você vai ver no dia a dia que o pessoal acaba não aplicando, né? Então, é, é, é doideira. doideiro. Aldário, eu acho que é uma dificuldade de aplicar testes numa aplicação já madura, excelente. Quando você tá com o negócio já em jogo, né, cara? Já foi para produção, já tem usuário chegando, como é que você negocia com o time interno você fala assim: "Meu, tem que cobrir de teste". O galera fala, "Não, mano. Continua fazendo um feature aí, vai dar problema nenhum não". Tá, não vai dar problema nenhum não. Ó, oh, estamos no processo de teste. Legal. Pensar no teste principalmente. E o tempo, o código muito grande. Cara, excelente. Bom, então acho que a gente está com umas dúvidas bem comum, né? Acho que todo mundo tá com, com, de repente, os mesmos problemas. Bom, eu vou começar primeiro com que a gente vê que é mais comum por aí da gente ver, né? Deixa eu só ver se saiu. Beleza. O primeiro, acho que o primeiro principal de tudo é saber o que testar, né? É, é, não tipo você fala assim cara eu vou começar o meu software mas eu não tenho muita ideia que esse software vai fazer não tenho muita ideia até onde ele vai eu não tenho muita ideia é, o que está acontecendo então que é a minha opinião de quem trabalhou em muito projeto fracassado trabalhei muito projeto que não deu certo trabalhei muito projeto que foi cancelado não só pelo time acho que a gente não pode nem culpar o time de desenvolvimento né? acho que no fim é, é, é coisa da negociação com o cliente negociação de tempo qualidade de software nunca é a prioridade e consequentemente a galera perde dinheiro e não faz isso então primeiro de tudo né eu acho que pra a gente resolver essa coisa do o que testar a gente tem que parar de falhar numa coisa que é a ansiedade a gente falha como desenvolvedores como pessoas desenvolvedoras muito em ansiedade o que a gente quer fazer ah, a gente recebe uma tarefa a gente quer fazer o que a gente quer codificar a gente não mapeia nada tô falando claro, tem muitas pessoas aqui, muitas pessoas elas podem agir diferentes, mas isso foi é uma grande realidade em todas as empresas que eu passei. Então eu tô falando por experiência, eu sei que você pode ter vivido uma realidade diferente. Mas às vezes a gente fala assim, cara, eu quero entregar porque eu quero me sentir, é, quero, quero que as pessoas me vejam, eu quero sentir que eu estou entregando, que eu faço parte do time. Só que, o que, que acontece com isso? Você sai codificando, sai codificando, chega sexta-feira você descobre que, sei lá, três dias foram jogados fora porque você Tentou criar, sei lá, um canhão e isso só precisava de um Fusca, né? Então acaba complicando bastante. Eu vou mostrar pra vocês um vídeo aqui, que é um vídeo que tá aqui no canal. Deixa eu compartilhar a sua tela. Pra gente seguir essa linha, né? Como eu falei, o nosso objetivo é ir o máximo do bate-papo hoje. Só que tem bastante coisa aqui no canal que já tá pronto. Então acho que a gente pode se aproveitar disso também. Deixa eu puxar aqui do ladinho. Deixa eu ver se vocês estão vendo a minha tela. Aí, bom, estou aqui no vídeo também. Essa aqui foi a live, acho que da segunda semana. Né? A gente tem também uma playlist aqui. Foi um vídeo que ficou bem bacana. E é uma coisa padrão que vocês podem ver. Todos os vídeos que eu estou fazendo sobre TDD, vocês podem reparar uma coisa: a gente sempre tem os pré-requisitos, a gente já tem os requisitos do sistema na cabeça. Antes de codificar, a gente já sabe o que vai fazer. Então aqui eu já falei. Oh, o vídeo está rodando por debaixo dos panos aqui, não é para rodar não. Aí. Então repetindo, né? Quando a gente vai fazer um software, a gente tem que ter esse pensamento assim, cara. O que que ele vai precisar fazer? Eu já tenho que ter a lista de tarefas na cabeça. Eu já tenho que ter mais ou menos um mapa mental do que eu vou fazer. Não adianta a gente sair fazendo. Claro, isso demanda experiência. Claro, depende de um monte de outras coisas. Mas vocês darem uma olhada, por exemplo, esse vídeo aqui. Esse vídeo, a gente estava criando aí uma lista de to-dos, né? A gente ia fazer um, uma, um esquema de validação e a gente foi criando cada uma dessas tarefas para poder saber qual era o tipo do projeto. Então, é importantíssimo se vocês quiserem dar uma olhada, vou deixar o link na descrição também. E aqui a gente definiu isso. Beleza. Esse cenário aqui, a gente tem poucos testes, né? Deixa eu pegar um, um mais complexo. Né? Nesse outro exemplo aqui, foi uma live também sobre TDD. Deixa eu pausar ele para ele não, não quebrar. Foi também uma live sobre TDD e a gente seguiu o mesmo estratégia. Então, é, que é o que a gente fala, né? Às vezes a gente que está dando aula aqui no YouTube ou dando aula em, em, online, é, a gente acaba pecando em não mostrar para vocês a forma que a gente chegou naquele pensamento. Né? Como é que eu cheguei nessa estratégia? Como é que eu cheguei? A pensar cada uma dessas coisas. Né? Então, isso é um exercício que a gente acaba fazendo por conta do dia a dia, mas ó, repara nesse aqui. Esse sistema que a gente fez foi um sistema bem complexo, né? a gente fez um. como se fosse um SQL Builder pra gente construir queries etc. E repara, antes de codificar, a gente já tinha o quê? Ó? Já tinha todas as tarefas, a gente já tinha definido o que tinha para fazer. Então, você vai começar um projeto novo, o que, que você vai ter que fazer? Você vai ter que ir lá e falar assim, olha... Quais são os primeiros passos? O que, que eu preciso testar? Ah, cara, eu preciso fazer um cadastro de produto. O que, que envolve no cadastro de produto? Eu costumava fazer bastante, né, cara? Pegar isso aqui, ó. pegar um caderno e lá escrever o um passo a passo. Receita de bolo. Então, antes de codificar, eu ia lá e escrevia. Com isso na mão, quando você tem a listagem de tarefas, o que, que você faz? Aí você ganha propriedade para voltar para o seu software e criar essa lista de tarefas para fazer o teste, certo? Então agora a gente já não está mais falando de ah, é JavaScript, é Python ou é C Sharp. Não, a gente está falando de mapa mental. Uma vez que você sabe a sua lista ali de tarefas, né, o, a gente chama isso a sua sequência de passos para chegar no resultado. É o que vai fazer você ter propriedade para criar testes, seja antes, seja depois. Mas o principal é criar código conciso, né? Criar código que a gente não vai sofrer. Ó! O tempo também, né? A gente vai falar, eu vou falar um pouquinho mais né, sobre essa estratégia de tempo. Ah, acho que a gente já pode pular para ele, né? Ele estava um pouquinho mais para final, mas eu, eu acho que é importante a gente já falar. Não sei se vocês cometem esse mesmo erro, eu acho que é um erro natural de todo desenvolvedor, toda pessoa que trabalha com, com programação. É de alguém falar assim para você: quanto tempo você leva para resolver tal feature? Aí você fala assim: olha. Se eu for fazer isso aqui sem teste, eu vou gastar duas horas. Se eu for fazer com teste, eu vou gastar quatro horas. Certo? Aí o que, que a pessoa que está te liderando vai pensar? Fala assim, cara, se dá para fazer mais mais rápido, vamos fazer mais rápido. Só que o que acontece? Você faz ali na correria para entregar. dá duas semanas, alguém chega e fala assim: oh, seu software não está funcionando. Deu um define de produção e está rolando. Por quê? Você não validou? E aí você não vai poder mais argumentar, falar assim, ah, mas eu falei que se eu tivesse que testar eu ia gastar mais tempo, você não deixou. Então, nós como os desenvolvedores de software, a gente tem que começar a se impor um pouco mais. Não é arrumar briga, né? Se impor um pouco mais. Falar assim, olha, quanto tempo é para resolver essa feature? É quatro horas. A pessoa vai falar, é quatro horas? Quatro horas. Ponto. Não precisa se justificar. Não, porque vai ter... Pode ter teste, pode não ter. Não, começa a aplicar isso na sua rotina. Uma vez que você... Evitar o retrabalho, eu falo para as pessoas assim: eu hoje, Eric, uma das coisas que me deixou mais feliz é eu não precisar retrabalhar alguma coisa, criar alguma coisa, ver alguém reclamando e mandar eu fazer. Sabe por quê? Porque eu vou refazer e eu vou fazer pior que eu fiz a primeira vez. Eu não sei se vocês têm a, a mesma sensação, porque eu já tô pressionado, eu já estou sentindo assim: meu Deus do céu, o que está que rolando aqui? Não é o tipo de coisa que eu quero fazer. E claro, vai. A, a nosso mental, né, a gente trabalha bastante coisa, é, é bem, bem complicado. Ó, Marcos, maior dificuldade é testar lib de terceiros. Isso aqui é legal da gente falar também, a gente tem um vídeo aqui no canal também de como fazer esse tipo de coisa, né? Tudo que for de terceiro, a gente geralmente a gente faz um stub, né? A gente faz um mock dessa biblioteca e valida tudo o que é interno. E aí a gente consegue validar que é alguma coisa externa, nível de pacote e tudo que tá rolando, né? Ó que legal, cara. Ó, o Bruno falou, o sistema que eu trabalho tem mais cinco anos de desenvolvimento e tem uma cobertura menor do que 40%. Não vou falar que isso é bom, você ter 40% de cobertura de testes, mas eu vou te falar uma coisa. É, sei lá, eu nem sei quantas empresas eu já trabalhei na minha vida, eu nem tenho tanta experiência. Provavelmente vocês devem ter mais tempo de mercado, né, trabalhando em empresas do que eu. Mas eu vou falar para vocês assim: que acho que 90% das empresas que eu trabalhei não trabalhavam com testes, não faziam testes unitários, não tinha sequer uma estratégia do que dava. Por isso que dava muito problema, por isso que eu virei muitas noites. Trabalhei muito até que eu comecei a bater esse pé que eu falei pra vocês agora. Que eu falar assim, olha, é, eu não vou dar essa opção, sabe? você falar assim, não, não, não tem opção de não fazer teste. Eu quero validar o que eu fiz e a forma de eu validar é fazer um teste, né? É validando o que dá. Ó. Oh. O real problema é tempo, né? Então, cara, justamente, é isso que a gente tem que fazer. É começar a repensar do que fazer, né? Ó oh, que legal. É uma listagem, duas horinhas, é só listar. Já errei muito nisso. Cara, exatamente, a gente subestimar as nossas tarefas, né? Então, geralmente, é, a gente tem que começar a pensar também na gordurinha, né? Falar, cara, se der algum problema, se você passar mal, da dor de barriga, né? O que que, que que pode fazer? Bom, tenho mais algumas coisas legais para mostrar pra vocês, né? Eu acho que alguém tinha falado aí pra gente no chat sobre é, códigos viciados, né? Como é que a gente sabe que um código tá testado certo, né? Como é que a gente faz para evitar algumas coisas de teste? Deixa eu mostrar um outro pedaço de vídeo, eu vou colocar todos na descrição também, mas são todos aqui do canal que eu acho legal de vocês darem uma olhada. Já compartilha a tela aqui, deixa eu só pausar. Aqui. Bom, nesse caso aqui, cara, qual que é uma métrica boa para você saber se o seu código está bem testado ou não? É rodar ferramentas de cobertura de testes. Né? E aí, deixa só... uma qualidade meio estranha aqui. Né? Meio duvidosa. Deixa eu só aumentar um pouquinho aqui. Bom, o que, que é isso aqui para quem nunca viu? Né? É sempre importante a gente falar. Essa ferramenta aqui, o que ela faz? Ela olha todo o seu código que está sendo executado, o seu código que está sendo usado. E ela vai verificar ali quais são as ações que já foi testadas, né? Ele vai olhar e falar assim: "Olha, esse código aqui, ó, repara, ó, todos os statements, ou seja, todos os ifs que a gente teve, né, que são as branches, que a gente fala os diferentes caminhos que podem fazer, eles foram testados e não tem um jeito de, por exemplo, a ah, você injetou um, um número, um tipo numérico no lugar que seria um string e vai quebrar o seu sistema inteiro. Isso aqui vai ajudar bastante você pensar nisso como, como de repente Quais lugares é legal de você testar. Mas isso aqui é o básico. A gente fala que isso aqui é, é uma das coisas, né? Uma das coisas é você fazer o quê? É você primeiro escrever testes, depois colocar essas ferramentas para validar o seu teste. Então significa o quê? Se o seu código está coberto de testes, ou seja, todos os cenários possíveis, seja um if, seja um loop, eles estão validados do começo ao fim. Essa é uma etapa. A segunda etapa é você adicionar ferramentas de automação. Então, olha, toda vez que alguém subir um código novo, o que, que eu vou fazer? Esse código novo, ele vai ter que passar por toda essa bateria de testes, senão não vai subir. Então, outra coisa legal de maturidade de time, né? A gente pensar como que a gente pode maturar. Mas tem uma terceira coisa que eu acho que pouca gente fala, que é importantíssimo da gente falar. Deixa eu trazer um outro aqui, ó. Inclusive, ó, também tem outra live, né, cara? É, é, é bem bacana isso, né? Ó, essa aqui foi uma se a gente olhar outra eu tô falando isso por quê porque é importantíssimo vocês darem uma olhada nesses links que eu tô falando para vocês depois dessa live é claro para vocês entenderem né cara o tanto de coisa legal que dá para fazer a ponto de vista de código né? aqui a gente tem outro ó. esse aqui foi voltando para aquele do fluent interface né, trabalhando também e aqui ó aqui a gente está rodando o jest né deixa eu só Trocar um pouquinho, porque como eu estou fazendo stream, deixar o negócio em HD. Então, ó, aqui é a mesma coisa. Ó. Eu tinha um código lá rodando, tá com 100% de cobertura de teste. E se eu jogar no navegador, ele vai mostrar também algo bem parecido com o que a gente estava. Né? Então, nível de ferramenta, estou usando aqui o Jest, estou usando o Code Coverage que já vem dele, propriamente dito, ou o Istanbul que tem por baixo dos planos. Então, se vocês nunca viram isso, tem aqui no canal, pode dar uma olhada aí e ver isso aí como é que funciona. Perfeito? Bom, o que eu queria mostrar para vocês, deixa eu pegar aqui o link. Uma das coisas legais, né, que aí pode bater também na cabeça daquelas pessoas que falam assim: "Meu, eu não sei o que testar, não sei quais são os passos, né? Já sei, já fiz o code coverage, mas não é suficiente. O que, que eu posso fazer mais?". Tem um conceito bem, bem legal chamado de Boundary Value Analysis. Ou seja, você validar os limites da sua aplicação, certo? Então, olha que bacana, né, cara? Tem toda uma teoria, eu vou deixar esses links para vocês saberem. Mas qual que é a ideia? É você validar ali o valor mínimo do seu teste. Então, imagina que no pior cenário, para cada teste que você tiver, você vai ter três testes, certo? Então, você vai validar o valor mínimo dele ali. Então, se você está validando um valor que seja, sei lá, de 0 a 100, você vai validar o menos 1, você vai validar o 50 e você vai validar o 101. Por quê? Porque são os limites, né, cara? É o, é o mínimo, o médio e o máximo que pode dar. Porque nessas ocasiões é o que pode dar problema, né? Essas ocasiões é que a gente pega de surpresa e dá problema em produção e sai projeto do ar. Então tem todo um esquema de particionamento, né? Olha que bacana, cara. Tem um negócio bem bacana, assim. Depois eu vou deixar esses links pra vocês darem uma olhada, mas isso aqui... É o que vai trazer mais maturidade para vocês escreverem teste também, para não ficar ali preso no Code Coverage nas ferramentas. Né? Tem um outro link? Vou deixar esse link aqui também. Né? Esse link aqui ele já é um pouco mais prático, né? Olha que bacana! Eu curto demais esse tipo de artigo, né? Deixa eu mostrar para vocês. Ó, o artigo tem 10 linhas. Mas nesse artigo ele fala o que, olha, um exemplo bem bobo, cara. Você precisa lá fazer um exemplo. Pra calcular a, as notas de um aluno, né? Então ó, é necessário de 40 a 50 para passar, 74 a 75 para ser mérito, né? Para sair do mediano e 84 a 85 para ser distinto, né? Para ser diferentão, para ser um dos melhores. Então, quais tipos de validação que você precisa fazer? Bom, você tem que validar o zero para falar assim: olha, qual que é o limitão, assim, qual que é o mínimo que pode te dar problema, e em seguida você vai para o nível máximo. Então, repara. Ó, é um número totalmente fora dos nossos limites que a gente tem aqui, mas é importante a gente validar esses casos também. Então, claro que isso aqui vai um pouco mais da análise pessoal de cada um, análise da complexidade do software, mas é importantíssimo a da gente dar uma olhada. E ó, eu não sou nem profissional de QA, né, cara? Muita gente quer QA deve estar embaixo já, já deve estar pensando num monte de ideias. Se vocês tiverem sugestões, pode jogar aqui também. Mas eu tô falando assim, olha, quanto mais testes a gente fazer, já tô fugindo até de TDD, né, cara? Tô falando do teste em geral. Quanto mais a gente validar o que a gente está fazendo, é o mais importante da gente fazer. Né? Bom, e tem também, né? Gente falando, mais um link. Eu trouxe, trouxe só esses três links, né? Daqui a pouco a gente volta pro nosso papo, volta para algumas perguntas aí. Que é a nossa pirâmide de teste, que é um negócio que provavelmente vocês já ouviram na FACU, já ouviram em algum outro lugar, né? É até a Camila, né? não sei se vocês conheceram, a Camila acredita, né? não sei se você está lá ainda mas é a gente pensar também que ó tudo isso que eu tô falando né tá nessa base da pirâmide então é, é o teste de unidade né? mas pô tem outros vários testes que a gente poderia fazer então o teste de integração saber se os componentes isolados né pô se, se a feature de cadastro se a feature de pagamento está funcionando e depois a feature como um todo né o software como um usuário como que ele pode funcionar então vocês podem ver que só esse teste unitário só esse pequeno que a gente está fazendo é só a ponta do iceberg né? É só um pedacinho do que a gente pode fazer, mas tem todo um outro mundo que a gente pode usar também para validar. Eu vou deixar esse link aí para vocês darem uma olhada também, achei bem legal a abordagem dela, para mostrar né, as testes, umas gambetas que dão no dia a dia e causam muitas dores de cabeça. Beleza? Então, ó, a gente falou de Boundary Testing, está aí também, vou deixar os links para vocês. A pirâmide de teste, para a gente olhar mais a fundo a né, qualidade de software, o que a gente pode testar. E aí eu vou entrar em um outro assunto bem legal, né? Daqui a pouco eu vou olhar as perguntas também, mas é um assunto bem bacana. É... Tem gente que fala assim, olha, o TDD nada mais é que você escrever um teste primeiro antes da funcionalidade. Esse teste ele tem que começar vermelho, né? Ou seja, ele não vai passar no teste. Depois você vai fazer o teste que passa e depois você vai refaturar ele, certo? Aí você fala assim, beleza, eu vou fazer o meu primeiro teste. Vou lá fazer. Bom, o que, que eu preciso fazer? Eu preciso fazer um software que vai validar o CPF do usuário. Beleza? Vou criar o teste. Só que eu não tenho a classe criada, eu não tenho a estrutura do projeto criada, eu não tenho o setup. O que, que eu tenho que fazer? Eu tenho que fazer o teste primeiro, que vai dar problema de sintaxe, ou eu tenho que validar já, já tenho que criar toda a estrutura do projeto, já criar uma pequena implementação e sair fazendo. O que, que eu costumo fazer? Eu costumo fazer o esqueleto do projeto. Então. Você vai falar assim ah vou fazer uma classe de validação então você cria a classe você cria um método de validação e coloca ele para retornar null por exemplo e aí sim você volta para o seu teste faz o caso de teste mas antes de você chegar no teste você já fez todo o setup então a sua ferramenta de automação de teste já está rodando você já tem ali live reload no projeto rodando então assim é, até nisso a gente tem que controlar a ansiedade antes de cair para o código tem que vir um setup então Teoricamente não é TDD, né? Primeiro, sei lá, é setup first, faz o setup primeiro para só então vir para o teste. Então, isso para mim, eu estou falando, pode parecer muito óbvio para muita gente, mas para mim não foi óbvio. Quando eu comecei a fazer, comecei a ver esses questionamentos. Eu falei, cara, mas que é o primeiro questionamento? Eu nem sei o que o software vai ter, cara, como é que eu vou sair testando, o que eu vou fazer? Então, nesses casos, o que a gente pode fazer também? A gente pode pensar que não tem problema a gente testar depois. Não tem problema. O um negócio é assim: uma vez que você sabe o que você tem que testar, ser antes ou ser depois não tem problema. A coisa a diferença de tudo isso do TDD para o teste tradicional é a forma de você pensar. Agora você vai pensar como Lego: ou seja, você tem uma caixa de brinquedo, você vai construir cada brinquedo ali de forma separada e só depois você vai juntar todo esse esse brinquedo numa outra caixa ou vai montar ele em qualquer outro lugar. Então agora você não está pensando mais uma função main. Que vai fazer a validação do CPF, vai cadastrar o usuário, vai enviar uma notificação por e-mail e retornar o dado para o usuário. Você vai criar cada uma dessas funções separadamente. Então por isso que é legal de você praticar o TDD para você vir com a mentalidade. Por isso que eu acho que muita gente evita, porque você trocar a mentalidade dói, né, cara? Você trocar a forma com que você está fazendo completamente diferente. Então, pode dar bastante problema para todo mundo. Ó, oh, bastante gente no chat aí, mano. Aí sim, pode pode falando né, aí que eu vou... Vou dando uma zoeada também. Galera, não deixa também de já deixar o seu like no vídeo, né, cara? Pra gente alcançar mais pessoas, o YouTube recomendar para mais gente, pra gente espalhar a palavra do CDD, né, cara? Bom, muita gente falou aqui no chat também sobre tempo, né? Gerenciamento de tempo, nunca dá tempo, a gente trabalha numa startup, tem que sair software amanhã, tem que sair release hoje. É... Qual que é a vantagem de eu fazer TDD? Agora eu estou falando de TDD, é a prática de criar o teste primeiro, esse teste demorado, esse teste que demanda mais pensamento do que escrita de código. Qual que é a principal vantagem? Né? Bom, sabe por que muita gente não faz TDD? Porque pensar antes é dolorido, igual eu falei. Então, você fala assim, olha, eu fazer todo esse mapeamento, toda essa organização, para muita gente pode suar que você está enrolando. Então, já ouvi falar disso também. Então muita gente acaba evitando porque esse processo de organização é demorado, é dolorido. Primeira de coisa as pessoas falam isso. Mas nada se paga no retrabalho, cara. A principal vantagem de você trabalhar com teste, trabalhar com TDD, é você evitar o retrabalho. Eu, Eric, hoje, cara, não tenho um pensamento mais feliz que soltar uma, uma semana de S Expert pra vocês, ela sair do ar no domingo e na segunda eu já começar a pensar na próxima semana de SXpert. O que está rolando do software anterior já foi, já está em produção, a galera já gostou, a galera já usou, já codificou junto. Agora imagina, você está pensando no software do futuro, resolvendo o do passado, no momento que você está em três, quatro reuniões ao mesmo tempo. Então, eu gosto sempre de virar a página. Trabalhar com TDD é você também pensar que você vai estar tá sempre uma página nova. Você não vai precisar ficar revoltando sempre uma página anterior. Claro. No melhor dos casos, né, cara? No melhor dos casos, sua equipe experiente. Isso pode ajudar bastante. Ó, oh, mano, bastante gente aí, ó. 111 pessoas. Ó, oh, o Eduardo chegou, pá! Ó, oh, que bacana! Deixa eu, deixa eu dar uma olhada agora nas, nas nossas perguntas e a gente já começa, né, cara? Ó, oh, testar Lib de terceiros. Olha que bacana isso aqui que o Italo falou, configurar testes de fluxo sempre é o mais complicado, adicionar e configurar as ferramentas para conseguir algo produtivo no projeto. Quando que isso aqui é o mais complicado? Que é o que eu falei, acho que nas lives anteriores também. O mais complicado é na primeira vez. Por que na primeira vez? Porque na primeira vez você vai conhecer as ferramentas, você vai começar a mexer com, com o setup inteiro, mas depois o que, que você vai fazer? Você vai criar um template e você pode reutilizar esse template. Então demora na primeira vez, é difícil na primeira vez, mas depois que você pega a miada, é, por exemplo eu Eric, eu tenho uma prática de fazer as coisas que eu vou fazendo, aqui, por exemplo pro treinamento de F expert no começo eu faço uma bagunça faço aquele, aquela macarronada só que depois eu vou voltar refatorando só que como está testado como eu tenho um código já validado ali o que, que acontece eu, o, o código macarrônico eu vou alterando eu vou criando mais testes, só que o que estava funcionando ele não para de funcionar não sei se vocês têm aquele medo né, de, sei lá, tirar uma palha do seu código e cai tudo, né, a estrutura toda, você não ficar muito confiante de alguém mexer no seu código. Então, é, no começo, é, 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 é demorado para fazer, mas vale a pena, né, cara? Ó o Carlos, como testar sistemas altamente parametrizáveis que dependem de configuração e que, de acordo com cada configuração, muda o comportamento? Bom, primeiro de tudo, se a gente está falando que é, esses parâmetros, né, configuração... O comportamento pode ser, ah, cara, vai inserir em uma tabela diferente, ou, ou sei lá, tá na variável de produção, variável de desenvolvimento. A gente, aí, para esse tipo de software, talvez a gente tenha uns outros níveis da pirâmide de teste que a gente fez, né? Então, além de você ter para criado um teste para cada cenário, né? Então, para cada ambiente você vai ter um teste. Lembrando que seus ambientes são offline, você sempre vai mocar, sempre vai fazer o stub dos seus projetos externos, né? Para a gente validar que o seu código está funcionando. Mas aí, com os testes end-to-end, -end, os testes de integração, é que você consegue validar. Mas não é um processo que você vai fazer de hoje para amanhã. É um processo que é, acaba sendo um investimento. Né? Você está investindo, sei lá, para os próximos meses para não dar problema. Você sempre conseguiu uma evolução constante com o software. Ó, é exatamente o que o Augusto falou: né? que é testar cada cenário, validar cada um dos parâmetros e validar aí o... as etapas. Né? Imagina, tem uma árvore gigante, tem que. Tem que testar tudo, cara. Infelizmente, não tem. Porque se mudar, né? Imagina que uma regra mudou, o comportamento mudou do nada, vai dar problema também. Olha que bacana. O Bruno falou que eu queria entender mais sobre testes de carga, né? Eu já trabalhei bastante como consultor em performance de aplicações. Então, é, eu não sei se... É, eu não fazia testes de carga a nível do servidor inteiro, né? Eu fazia testes de carga em unidades específicas. Porque meu trabalho era achar problemas de performance em... É, microserviços específicos, funções específicas. E não é tão difícil, né? Se você for dar uma olhada, é a mesma ideia. Você vai criar casos de teste. Nesse caso, seria aquele caso, é, talvez o de integração, né? Você vai criar: ah, o cara vai faz... a pessoa vai fazer login no seu sistema com o login X ou vai fazer uma randomização nele. Que aí tem o, o se não me engano, o Meteor, né? Que faz essa, a, esse tipo de teste. E você consegue fazer ele com, com essas ferramentas. Então acho que aí não é nem tanto mais o um código, né? Acho que aí seria mais o, o ferramental para fazer isso. Ó, oh, que bacana. Quais são os testes. Ó, oh, essa pergunta é legal. Quais os testes essenciais para entregar uma demanda? Eu acho que uma vez que você tem é, aquele checklist de saber qual é cada uma das ferramentas, qual é um dos problemas, eu acho que você conseguiria entrar e falar assim: olha, testes específicos. Cadastrou, não cadastrou, deu exceção. Certo? Que, é, que aí entra naquele boundary, né? Cadastrou, deu certo, não cadastrou, ali é o um meio, e o último é falar assim: ó, deu uma exceção. Qual que é o problema de dar uma exceção? O que, que pode dar a fazer? Como que o sistema vai reagir? Então, eu acho que, na minha opinião, esses são os testes mais importantes. Ó, que bacana. Os testes de carga e stress entrariam em qual etapa do projeto? Você quer ouvir o que seria ideal ou o que é a realidade? Eu vou falar os dois, né? O ideal seria no início do projeto, você já iniciar com todo o setup, mas ninguém consegue fazer isso porque não sabe se o software vai dar certo de começo, né? Muita gente fala assim, ah, eu vou fazer o um software, vamos testar, vamos ver o que dá. Minha opinião, eu era contratado para fazer esse tipo de, de carga, de estresse, etc., quando o software já estava bombando. Então eu, eu fiz uma análise em um dos sistemas, um os e-commerces maiores do Brasil de perfumes, né? Não vou nem falar o nome, mas estava tudo caindo, cara, tudo fora do ar. É, sobrecarga gastando milhões milhões de, de reais em Amazon em Google e etc porque aí o sistema não estava pronto né era query de banco de dados gigantesca era request gigantesca era fila gigantesca e não tinha então me chamaram para fazer essa etapa depois que o, o, o como é que a gente fala depois que o avião já estava voando né? então acontece também vamos voltar para cá então ó bom tem uma outra coisa que é acho que foi uma experiência Relativamente recente, eu fiz até um vídeo aqui no canal sobre. O título é bem legal, né? É, Será que ninguém testa software na vida real? Que é uma das coisas legais, né? Que eu acho que é o nosso ponto 5 dessa live. Ninguém na minha empresa faz testes. O que que eu vou fazer? Vou contar a experiência para vocês. Trabalhei numa empresa lá, cara, que a gente ia fazer um software hiper complexo de validação de regras, etc. E ninguém no teste. Ninguém fazia teste. Ninguém, a gente tava trabalhando 12 horas por dia, trabalhando numa correria absurda aí era, era sei lá, cada feature que a gente lançava era 10 bugs que voltava Tava assim, totalmente insustentável Chegou numa parte que eu tinha que fazer o coração do sistema E eu falei assim, olha, é, eu vou falar quanto tempo eu vou fazer Só que, meu, eu não vou colocar o meu na reta Porque isso aqui, se dá problema, dá problema em tudo Então o que eu fiz? Eu, Eric, fiz o meu código macarrônico porque não dava tempo de fazer um código bonito, mas eu fiz um código testável, certo? Então, consegui colocar ali as, os testes para rodar e tudo mais e plau, coloquei no ar. Mas essa é a minha parte. O resto do time estava se ligando em outras coisas, por exemplo, a, etra, a etapa de entrada. Né? Vamos, vamos pensar que eu estava com a etapa do processamento, o pessoal estava com a etapa de entrada e o processo de saída. Chegava numa etapa assim, o, o pessoal de business, né, de negócio, falava assim: Ó, oh, o que, que vai acontecer se, se eu rodar tal coisa, se eu colocar tal parâmetro? Vai quebrar? Mano, falava, pode rodar, cara. Tava confiante, confiantíssimo, assim. Dava algum problema? Falou assim: Ó, oh, pode olhar qualquer lugar, mas não vai ser esse o lugar. Aí o pessoal até olhava, mano, como não vai ser? Eu falei, mano, tá testado, eu testei todos os cenários. Você mandar uma regra que não existe? Eu vou ter uma exceção, vou te mandar um log, vou te mandar uma notificação e etc. Resumindo. Eu fui a pessoa que demorei para entregar esse software. Eu demorei, sei lá, era para ter entregado uma feature por dia, que era esses, esses prazos loucos né, que o pessoal de negócio te dá. Mas eu tinha essa feature para entregar por dia, não fim entreguei na sexta-feira, só que na sexta-feira entreguei todos. Porque essa etapa de analisar no caderno me deu aquela, aquele pensamento de negócio, fala assim, meu, é tudo a mesma coisa. É um JSON que vai mudar, é uma variável que vai mudar, então se eu montar um motor que, que olha para tudo isso, vai funcionar. Resultado, todo o time pensava assim cara dava algum problema a gente descolava que o, o problema não estava no nosso software o problema era a outra área que mandou o dado para gente em valho isso me dava uma, uma confiança gigantesca para escrever software para não dar problema então assim meu, meu pensamento com, quanto mais você se torna independente você se torna rotina você não vai pensar mais ah mas o meu time não testa não vou testar também não não cara não é isso é é, é o seu na reta se dá problema na verdade assim né se der sucesso ninguém vai lembrar de você falar assim ah deu sucesso porque aquela pessoa ali fez teste mas se der errado é o seu nome que vai sair lá é tal pessoa que não fez direito e infelizmente acontece a gente trabalhando umas rotinas infernais de trampo então acontece é, eu trouxe também bastante coisa sobre esse tema de tempo né cara e, e eu acho que vai isso aqui vai, vai bastante de encontro com o que a gente está falando agora dá para trabalhar com TDD na startup Startup, empresa que está começando, precisa soltar releases o tempo inteiro, o que, que vocês acham? Me fala no chat aí. Será que dá para fazer TDD num projeto desse? Ou será que dá para fazer teste automatizado, que seja? Enquanto isso, eu vou dando uma olhada no chat aqui, né, mano? Oh. Ó, oh, que bacana o Marcos, né, cara? Eu gosto de começar pelo caso de uso, validação, factory e composição. É um dos melhores projetos que eu trabalhei. O pessoal fazia a mesma coisa. Eles tinham o caso de uso, o UML mesmo, sabe? O caso de uso lá. E todo o software é orientado ao, ao UML. Então, nenhuma feature AppWare sem o UML lá, porque ficava mais fácil de testar. E, cara, é, esse ritmo aí ajudou bastante, Ó, né? oh, Marcão, senta o dedo no like aí, galera! Ô, <laughs> oh, aí sim. Você tem exemplo de teste com endpoints em API REST? Tem no meu treinamento de S-Expert, né, cara? Não, não tem público que. Mas, se quiser depois, se inscreve na semana de -Expert também, que depois eu posso falar para vocês também do que, que tá rolando. Né? Ó, Matheus, pode falar um pouco mais sobre mocks, né, cara? A gente tem uma live também aqui só sobre TDD, cara. Tô explicando todos esses termos. Acho que lá tá mais sintetizado. Né? Acho que está mais um foco para poder entender sobre toda essa prática e ficar melhor da gente falar. Ó, ó que bacana, ó, Augusto. Pior que ninguém quer fazer testes. É o pessoal que faz teste na base do Expect função. <laughs> Not true. Deixa eu contar uma coisa engraçada para vocês. É, tinha uma empresa que eu trabalhei, que a, a gente tinha o SRE, né? Que é o pessoal do, do site Reliability Engineering. E assim, eles cuidavam, tinha um, um ciclo assim, ó, nenhum, nenhum código ia pra produção sem passar pelo Jenkins. Ou seja, o motor ia rodar e ia olhar os testes e ver se estava funcionando certinho ou não. E teve, um, nossa, teve um, um time que falou assim, cara, a gente tá enrolado. Sabe o que eles fizeram? No script de teste, eles deram um eco e colocou o nome da pessoa lá. Sei lá, é, Eco, foi mal, Joãozinho. Depois a gente cria o teste. Cara, foi, foi engraçado, mas é, é um absurdo, né, cara? A gente não pode fazer software desse jeito porque a gente envolve com dinheiro, né? A gente tem que. E olha o software. Né? Quem testa é vida, né? Meu, eu nunca vi ninguém falando assim, olha, me arrependi de ter testado, me arrependi de ter criado essa rotina, porque... A coisa de dormir tranquilo, de saber que deu problema em produção não foi sua culpa. O principal, trocar software o tempo inteiro em produção sem pensar assim: será que isso aqui vai dar problema? Será que não, cara? Alterei uma variável, rodei o suíte de teste, quebrou, arrumei, em produção, sem dor de cabeça. E é dessa forma que as maiores empresas fazem, sei lá, milhares de releases por dia. Né? Não sei vocês quem está assistindo, né? mas, pô, eu conheço muita gente que faz. É, faz deploy, sei lá, 9 horas da noite. Olha que absurdo, cara. 9 horas da noite pra validar que não vai afetar os usuários. Meu, não, não pode acontecer. A gente tem que estar tá confiante. Hoje a gente tem tecnologia pra isso. A gente só precisa da confiança humana pra fazer esse tipo de coisa, né? E a gente não tem problema, né? Ó, o certo seria começar pelo menos com alguns testes básicos. Cara, deveria, né? Deveria começar com os testes, sei lá. É... Essa função grandona deveria retornar um, sabe? Deveria ter pelo menos aquele teste na função zona. Seria o it A gente vai lidar pelo menos o componente, a funcionalidade. Que só isso já seria o esquema, né? Oh. Acho que dá, né? A pergunta do da startup, né? Acho que dá, mas creio que o tempo faça ligar o Gohorse. Né? Oh, então, é impossível, cara. Ó. Oh. Consigo usar TDD em um projeto de S puro sem uso de bibliotecas externas? 100%, mano. No curso de S-Expert a gente fala disso. Acho que nas primeiras lives que eu fiz aqui também foi TDD sem nenhuma biblioteca, né? A gente instalou só depois também. Ó que bacana. Pode usar só usando a lib do Node.js, que é o assert Go horse. <laughs> Melhor que TDD. Já me arrependi muito de não fazer teste. Aí sim, né, mano? E ó, exatamente, cara. Não foi minha culpa. Esse, isso que é, é doido, né? Dá problema em produção... Você não sabe de quem é a culpa, porque ninguém testou, infelizmente não, não, não rola. Mano. <laughs> Deploy às nove da noite. Mano, o que mais, mais acontece, né, cara? Ó, oh, assunto bom, isso vai bem longe, né, mano? Fique imaginando se tivesse antes da pandemia, né, cara? Pô, todo mundo. Não, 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 a gente chorando, todo mundo no bar, trocando ideia sobre esse tipo de coisa. E é doideira, né? Olha lá o sócio. Onde trabalha uma startup, mas mudar essa cultura de não usar testes é fogo. Por que, que eu fiz essa pergunta tão polêmica? Porque a gente fala assim, cara, o que é uma startup? É uma empresa que está testando se ela funciona ou não, certo? Então ela vai lançar, sei lá, 10 features na velocidade da luz, porque ela precisa que o nosso é, investidor venha e injete grana o mais rápido possível, certo? Só que a gente, desenvolvedor, a gente cai numa pilha que é uma ilusão muito grande, que eu acho que vocês vão se identificar bastante agora. Na primeira semana, a gente entrega software, nossa, milhão. Cadastro de produto, cadastro de pessoa, pá, login, solta, solta. Vamos fazer agora, mano, solta tudo na controller mesmo, faz camada nada não, vamos, produção, produção, produção. Chega na terceira semana, você não sabe nem mais onde tá o código, cara. Você já vê código replicado por todo lado, você já não sabe se aquele código que você fez vai mexer lá, o cadastro de produto vai afetar pagamento. Então assim, a curto prazo, sei lá, nas primeiras duas, três semanas... Você, tô falando de você sozinho trabalhando no projeto. Não tô nem falando que você está trabalhando num time. Se é um time, isso vai mais longe ainda. Duas semanas você já esqueceu o que você fez. Você vai bater o olho, já vai dar uma confusão. Você fala assim, meu Deus do céu, tinha que dar uma organizada nessa casa. Vai postergando, postergando, o que, que acontece? Passam-se os anos ou passam-se os meses. A você. Tenta criar uma feature, o tempo para criar uma nova feature acaba demorando muito mais tempo porque você está refatorando o anterior. Você está meio que carregando os problemas anteriores que você não resolveu para tentar resolver os novos. Então, o que eu estou falando aqui é: é possível sim trabalhar em startup com testes, mas não é aquela coisa de você falar assim, cara, eu vou testar tudo, vou fazer testes em cada uma das funções. Mas sim, pelo menos da funcionalidade, da funcionalidade, eu falar, ok, cara, eu quero saber se o cadastrar vai cadastrar com esses itens, se ele vai cadastrar com o item inválido, e o que, que acontece quando dá um problema. Só isso já vai mudar a sua abstração de código, que o principal de tudo é como você organiza o seu código. Então, uma vez que você conseguir organizar tudo isso, para novas features, você consegue fazer isso. Aí eu faço uma provocação para quem é tech lead, que está assistindo agora também. Uma coisa importantíssima, que deu muito certo nos times que eu trabalhei, é você fazer um dia do refactoring dentro do seu projeto. Você, você tá aí, claro. Por que eu tô falando Tech Lead? Porque o Tech Lead tem ali uma moral para trocar ideia com o um gerente, com o dono da empresa e falar assim, olha, sexta-feira não tem feature nova. Sexta-feira não tem deploy. Sexta-feira é dia de organizar a casa. Sexta-feira a gente olhar o código que a gente fez durante a semana e limpar o que tiver que limpar, certo? Independente se for startups ou empresa grande. O dia do refactoring. Certo? Assim como a gente tinha um dia do inglês em muitas empresas. Isso é um resultado absurdo. Que aí você começa a ver um monte de coisa, de software, de, de regra que passou, um monte de bug que passou sem querer. Um dia. Um dia vai resolver tudo? Não vai. Mas pelo menos vai trazer aí uma ideia diferente para o seu time de organização, cara. Não sei vocês, mas eu tenho. Eu não gosto de, do, do refazer, né? Eu não gosto de. Deletar tudo e começar do zero. Eu gosto, sim, de reorganizar, refaturar, adicionar abstração, padrões de projeto. Isso ajuda demais nossa programação. Ó, oh, mano. Deixa eu dar uma olhada aqui lá no nosso chatzão. Oi, oh, vai me falando aí o que vocês estão achando. A gente vai, vai, vai falando também, né? Vou jogando aqui. Ó, oh, bastante gente, hein, mano. Você acha... ó, oh, que você acha de códigos acima de mil linhas? Tem ferramentas para debug? Bom, na última empresa que eu trabalhei, eles, eu não participei desse projeto, mas eu percebi a estratégia que foi para resolver algo parecido. Eles tinham um monstro de um gigante que eles chamavam de o legado Todo mundo ouvia essa palavra e ficava assustado na empresa. O que, que eles começaram a fazer? Eles começaram a, a dedicar uma parte da semana para construir a nova versão. Então, assim... Tá mil linhas de código, a gente não vai olhar para essas mil linhas de código. O que a gente vai fazer? A gente vai olhar para a funcionalidade e recriá-la. Então, a gente não está falando de um processo de refatoração, a gente está falando de um processo de refazer mesmo. Então, refazer uma V2, refazer uma nova versão de software e gerenciando isso. Claro que isso é complicadíssimo, mas você está falando de um código que tem mil linhas em um mesmo arquivo, a sensibilidade disso aí parar de funcionar e ninguém saber da manutenção mais, complicadíssima, cara, complicadíssima. Oh, acho que cabe na conversa também discutir sobre análise estática de código. Sensacional, cara. É... Para quem não sabe, análise estática de código você roda ferramentas no seu código que ele fala os code smells, né? se seu código é fedido. Então ele vai falar assim: olha, uma boa ferramenta para isso é o Sonar. Sonar, Sonar Cube, é o nome dele? O que era o Sonar. Você tem um servidor que ele vai analisar todo o commit, todo um novo pull request. E ele vai alertar a empresa inteira se tiver algum código fedido lá. Deixou um console log para trás, deixou aqueles unreachable code, né? deixou um return perdido, ele vai avisar todo mundo. Então, é extremamente importante ter esse tipo de coisa também. E eu uso bastante para analisar performance. Né? Então, tem uma ferramenta chamada 0 X. Ela vai olhar o seu código durante um teste ali de stress, e ele vai falar assim, qual é a linha do seu código que está em performática. Então, o negócio fica doido, né? ó oh, que legal. Imagina trabalhando de consultor de startup, né, cara? A gente ia tomar pedrada, né? Porque quem é dono da parada não quer isso. Não, cara. Não faz de qualquer jeito que você vai sofrer, né? A pessoa tá pensando na grana, que é normal pensar em grana, mas tem que saber o mínimo possível, né? Tinha que entrar o, o, no MVP. A palavra MVP tinha que ser o mínimo o, o, o mínimo valuable product with tests, né? Tinha que ter teste na parada validado para poder saber se tá funcionando ou não, né? Então tem que ser a... a a gente como desenvolvedor tem que fazer, né? Ó isso aqui, vou só fazer um fixo aqui e já era o resolvo. Ah, <laughs> é, mano. Acontece, cara. Ó, que doido. Mil linhas é pouco. Eu fiquei sabendo hoje que fizeram uma função com oito mil linhas onde eu trabalho. Tem que ter coragem, mano. Imagina um tanto de código replicado que deve ter, né? Ó que bacana. Existe alguma biblioteca para teste de longe de teste? Ou o jeito é a estratégia de lógica em cima da regra de negócio mesmo? Eu acho que depende, sabe? Eu acho que é, a ferramenta seria o Code Coverage, né? Que seria o, o Istanbul ou o próprio Jest que já vem dentro dele. Que ele vai falar assim: olha, essa função você usou, tem três ifs nela, e você só validou o primeiro if. Então você tem que fazer testes para validar os dois outros ifs também. Então isso já ajudaria. Mas regra de negócio. É, na verdade, essas regras de negócio entram nisso, né? No fim, ela vai falar assim: olha. De acordo com o um dado que voltou do banco, então voltou um usuário que tem, sei lá, 20 anos, eu preciso entrar num fluxo diferente. Esse fluxo precisa ser testado, ferramenta de Code Coverage vai ajudar bastante. Ó, Renato, livro de clean code do Uncle Bob ajuda bastante. Excelente, né, cara? E, meu, eu gosto bastante de fazer essa coisa, né, cara? Ó. De quem é esse código mano? Quem fez isso? Aí você vê que o último convite foi seu, né cara? Git blame, né cara? O oh, git blame não deixa ninguém falar não, né? Deixa eu ver o que a gente tem mais aqui, né cara? Bom, último tópico que eu trouxe para vocês é sobre uma coisa que pode ser um paradigma, sei lá, uma, uma controvérsia para todo mundo, né? Fazer testes fazer testes automatizados em geral não é sinônimo de código bonito. Nossa, uma surpresa. Não, não é sinônimo de código bonito. Você pode fazer um código feio, você pode fazer gambiar, você pode fazer o um código rápido ali na startup, porque você precisa entregar software rápido, mas o seu código está validado. Por mais que esteja feio, por mais que o projeto está ali, ele está validado. Então, tem que fazer validação, cara. Não tem jeito. Você consegue fazer ali, garantir com que as coisas estão funcionando, sem o seu código está bonito. Por que eu falo isso? Porque é, alguns gerentes, né, que eu, que eu conversava bastante, eles falavam assim, olha, cara, a gente não gosta de implementar essas práticas porque o desenvolvedor, ele acha que ele é o artista, sabe? A pessoa desenvolvedora acha que, nossa, isso aqui é música, é arte, eu vou demorar 100 anos para fazer isso aqui. Então, não, você pode escrever código feio desde que estejam validados, para você não ter nenhum dor de cabeça, né, cara? Eu já, nossa, cara, já fiz tanta macarronada na minha vida, mas que validou, que foi... É claro que eu já fiz vários códigos sem teste também. Isso não é nenhum pecado. A gente... O importante é a gente aprender. Né, cara? Ó, uma coisa importantíssima que o Fábio falou. Testes também tem uma curva de aprendizado. No início demora para desenvolver, mas depois de um tempo o processo fica rápido. Eu fiz um vídeo recentemente, também uma aula lá para a galera do JS Expert. É, eu fiz algumas etapas, assim, por exemplo, o que, que você pode fazer para você começar a tomar essa prática? Né? O que, que falta para você testar o que, que falta para você entender padrões de projeto, por exemplo, é você usar isso como um, uma regra, uma regra pessoal. Ó, oh. usar isso como uma regra pessoal. Todo projeto pessoal que eu for fazer, os meus estudos, tudo que eu for fazer, vai ser com TDD. Eu acho que o, o Paulo da Lura, né? o Paulo Silveira, ele falou acho que a filha dele começou a programar e ela aprendeu a programar com TDD direto. Não sabia fazer de outro jeito. E ela perguntou, sei lá, pra alguém, para ver algum código fonte. E ela falou assim: Meu, você não fez código, você não fez testes aqui? Mas como é que isso aqui tá funcionando? Como é que você sabe que tá funcionando? E foi uma, um papo até engraçado, né? De uma criança cobrando a pessoa porque não tinha. Então, difícil, né? A gente validar se tá funcionando ou não. Tem a curva de aprendizado, mas é necessário, né, cara? <laughs> na empresa tem uma regra: né? se subir, deploy na sexta-feira, paga a coxinha para todo mundo. É, então o problema é quando vê o dono, né? O dono da empresa bate no seu homem e fala assim, é, vai sair ou não vai? Aí você fala, meu. Mas é time, né, cara? Aí é, é time e trocar ideia. Já foi consultor de startup? Já fui consultor de arquitetura em startup. Não trabalho com essa coisa de timizagens, de, já. De, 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 não. O, que eles vinham falar assim, ó, cara, que tipo de tecnologia eu posso fazer? Qual é a estrutura do projeto? O que, que você pode criar de template pra gente fazer? Me dá um guideline, esse foi o meu trabalho de fazer com startups empresas grandes. Mas esse tipo de coach, né? Falar, galera, vocês estão fazendo merda? Não, isso eu nem me atrevo a fazer porque você vai comprar a guerra. Ó, o que recomendo é começar a estudar para praticar teste no dia a dia. É, recomendo você ver as lives que a gente fez, pô, tem lives de aquecimento. As duas últimas lives que a gente fez aqui já estão na playlist aqui no, no meu canal também. A gente fez TDD num monte de coisa complexa, a gente fez TDD até em coisas nativas do no Node.js, então é importantíssimo ver. Mas o importante, acho que fora tudo isso, é não se envolver tanto em leituras ou vídeos, pode ser até contraditório o que eu estou falando, mas é praticar, cara. É praticar, ó. pegar o caderno e falar assim, o que eu preciso testar? Qual que é a entrada? Qual que é a saída? plau, fez o teste, não foi suficiente, tudo bem, o negócio é... Tem uma diferença de você fazer e você não fazer. Então, é uma coisa... Aí bastante. Ó, Henrique, escreveu perfeitamente como se deve desenvolver um projeto, né? Pô, eu queria que todas as pessoas conseguissem dessa forma, né? Então, é o que eu tô falando. Não só a voz da razão aqui, né, cara? Eu tô falando coisas da minha experiência. Se alguém tiver experiência diferente, pode comentar também que a gente bate esse papo. Acho que é. Acha a TDD uma boa pra quem tá começando a aderir a uma cultura de testes? Excelente, né? Se você conseguir seguir essa etapa que a gente falou, ah, separar o checklist, entender ali de negócio, o que, que o negócio precisa, é... A forma mais fácil de fazer, né, cara? Ó, o sonar. É o sonar cube mesmo. Ó. 0x, né? É o OX, que é o nome do pacote para análise de. <laughs> ah, que da hora ó, o Maurinho. Coloca tudo como to do. Bacana, mano. Ó o Olavo, que legal. Né? Existe alguns checklists desses. Que são esses testes mínimos que precisam ser realizados para cada classe ou método? É... Eu nunca ouvi falar, pra ser sincero, se vocês já ouviram falar, pode falar aí também. Mas, eu acho que não, né? Eu acho que o teste mínimo é o teste de sucesso e o teste de erro. Né? Então, na verdade, eu hoje eu tô pensando que aquele, que aquele pensamento dos três, né? Que é o do boundary, né? Então, teste de sucesso é o que você sabe que vai dar certo, teste de erro, que seria o mediano, e o teste do erro. Tipo, mano, deu alguma exceção interna, o que, que eu faço? Seriam os três testes aí que eu acho que seria o mais ideal pra gente começar, né? Ou pra gente praticar todos os dias. Meu Deus, na onde eu trabalho, estamos refazendo uma enorme função de 3.600. Nossa, com dois arquivos diferentes, me ensinar jQuery, JS com view. Gente, olha, eu recomendo ir para igreja, sei lá, não, brincando. Cara, não tem ideia. Aí é uma, uma coisa complicadíssima, né? Eu acho que... Eu não sei, claro que tem que avaliar, tem que ver se vale refaturar tudo isso, né? Porque o tempo de você reorganizar 3.600 linhas em dois arquivos diferentes... Eu penso que, de repente, criar do zero seria mais fácil, né? Criar do zero uma outra tecnologia de fora e fazer, sei lá, uma integração. Acho que vários bancos fizeram isso, né? Eles tinham ah, o projeto novo e o velho, ele colocava no um iFrame, rodando umas gambetas até arrumar o que tem que fazer, né? É então, Blame, Git Blame, denuncia todo mundo, né? <laughs> ah, que da hora! Se eu rodar alguns projetos que eu fiz na agonia, a Sonar vai sugerir apagar tudo. Isso é uma coisa engraçada, né? Ah, tem também no, no JS a gente tem o ESLint. O ESLint a gente usa para fazer validação do código estático ali no editor. Deu algum problema, já fica vermelho, já mostra pra você. Você instalar num projeto existente já pedir pra chorar, cara. Projeto existente ninguém seguiu essa regra, você fala, meu Deus, né? E aí o negócio você vai fazer, né, cara? Pronto. Para quem escreve código bosta, pega a dica só fazer TDD, mano. Quer continuar escrevendo código ruim, escreve, cara, mas testa parada, valida que tá funcionando, né? Ó, o Everson. Aí sim, mano. Estamos chegando ao finalzinho já. Ó. Ó, eu acho que tudo que eu falei hoje se resume nas palavras do Antônio. Se você escreve teste, você tem segurança. Eu acho que é, não tem nada pior para uma pessoa desenvolvedora que você não ter segurança do que está rolando, sabe? De chegar numa reunião e o pessoal falar assim: gente, deu um problema no pagamento. Aí você se questionar será que foi por conta da feature que eu subi será que foi o código que eu subi então evitem isso né eu falo por que eu tô falando isso não é porque é bonito escrever é porque cara é chato é chato alguém no seu ouvido falar assim ah você é incompetente você não fez isso você não fez aquilo sendo que você pensou que seria melhor para a empresa né tipo falando até de anarquista de empresa né pô a empresa tá fazendo cagada e eu não vou fazer essa cagada né? bater um pé só perguntou como eu iniciei com o teste, né? Ah, eu comecei com o teste na base da porrada também. É, tu, tudo isso que eu tô falando pra vocês. Pegar um projeto paralelo, fazer os testes. É, e como eu faço muita palestra, né? Fazia bastante presencial antes da pandemia, validava bastante coisa, validava bastante coisa que eu via de outras pessoas falando, começava a fazer, mas eu só aprendi mesmo depois que no dia a dia eu me virei e falei assim, olha, daqui pra frente eu não vou trabalhar em produção sem fazer esse teste. Senão, não vai dar certo. Tanto que não deu muito certo na última empresa que eu trabalhei, por conta disso também. Ó, ó, que bacana! Parece que no front é mais complexo de escrever testes entender as unidades ou snapshots e o que testar. Completamente. Por quê? Porque você vai testar se um elemento tem uma, um valor específico, certo? Mas tem um outro teste que você pode fazer para começar, que seria ali o teste de você validar os seus componentes individuais. Né? Então. Por exemplo, o que, que eu estou fazendo? Né? A gente semana de s expert, semana que vem, e eu divido as nossas camadas. Então eu tenho a camada controladora, que ela faz ali o um intermédio entre as regras de negócio e a tela. E eu tenho a classe da tela, que é a nossa view, né, que eu chamo bastante, que ela faz o quê? Ela altera um elemento no HTML e assim por diante. Então repara, a gente antes de chegar na tela, a gente tem a service, né, que é toda a regra de negócio, o que, que acontece... Em tal coisa, a gente tem a controller que chama um dado para um lado para o outro, então você conseguiria mocar o que está na view, e você tem o código da view que aí sim era validar um elemento, validar se o, se o estilo está do jeito que você queria e tudo mais. Repara, olha o tanto de coisa que você já consegue eliminar ali da frente. Essa última etapa, que seria o nosso teste ali de integração, para validar se os componentes da tela estão funcionando, esse teste você pode de repente deixar um pouquinho mais para frente para você adicionar como teste também. Se você validar todas essas últimas partes que estão ali no seu back-end, no seu front-end, né, já seria algo exatamente legal para você sacar isso. Né? Porque depois que você sacou como é que faz um teste de uma service, de uma controller, para você fazer view, vai ser trabalhoso, mas vai dar certo também. Quais tipos de teste você costuma fazer? Né? Unit test, teste de integração? Eu, particularmente, só faço unit um test, porque... Ah, trabalhando com Node, né, acho que boa parte dos testes eu faço assim. Difícil fazer testes de end-to-end, é, -end, né, para bater na API e validar algum dado, porque eu, particularmente, é, como você trabalha com API, essa é a minha visão, claro. Se vocês tiverem outra visão, vocês podem falar também. Mas a minha visão é: eu pego um dado, eu processo esse dado e eu salvo no banco de dados, certo? Ou eu colho um dado do banco de dados, processo ele e retorno. Então, na minha cabeça, o máximo que valeria ali um teste de integração dessa API seria, sei lá, validar o token, validar é, algum teste de intrusão, alguma coisa externa, mas geralmente o unit test para mim serviu melhor do que fazer um teste desse tamanho. O teste de integração serviu mais como um band-aid, né? não tive tempo de fazer esse teste, é, o time não quis fazer, ou eu não quis fazer, sei lá, por algum motivo, fui de integração mesmo para poder validar. Olha o Carlos Eduardo, né, mano? Vamos deixar só, só mais cinco minutinhos, né? O papo tá da hora aí, mas não, não quero cansar a galera, não. Pergunta polêmica. Testes podem bater em banco de dados ou não? E aí, o que, que vocês acham? Vou falar eu, cara. Eu, Eric. Para mim, tudo que é serviço externo, leitura em disco, é, banco de dados, sei lá, bater numa API externa, ler um arquivo, tudo isso é mock. Tudo isso é fake. Por quê? Porque isso tá fora do seu controle. Vai tentar ler um arquivo? O servidor, o, o servidor acabou o storage? É problema do seu código? Não, não é problema do seu código. O banco de dados está indisponível? É problema do seu código? Também não. Então, esse unit test, o teste de unidade, não tem a ver com banco de dados. Ah, beleza. Qual que é o outro teste que eu faço? Para esse tipo de coisa a gente faz o que a gente chama do health test, né? É um, é um serviço que vai ficar batendo no seu banco de dados, sei lá, de 5, 5 segundos, validar se ele tá certinho, vai bater nos seus serviços externos e assim por diante. Então, você valida que tudo que tá ali em volta continua funcionando, mas o miolo, o cérebro da sua coisa, ele é independente de tudo isso. O seu teste tem que funcionar offline. Essa é a minha opinião, claro. É, pessoas podem ter opiniões diferentes. Ó, TDD é inútil até você não saber o que quebrou e por quê. Ou pior, né? Quando funciona e você não sabe porquê, né? Eu acho que esse é o pior cenário de todos. Ó, né? Marcos, fazer códigos menores e bem divididos tornar os testes mais fáceis de serem feitos. Total, cara. É, quando, você, quando você vai bater no olho e falar assim, meu, agora tá facinho, né? A gente altera aqui, altera ali, plau, já sobe, produção. Eu acho que esse é o valor do da parada, né? Vale muito, muito a pena. Ó, não temos nenhuma disciplina sobre só o conceito de teste, mas nada além disso. É, vou te dar uma notícia triste agora, cara. Faculdade, infelizmente, não sei se tem faculdades melhores por aí, mas a maioria das coisas que eu aprendi, eu acho que teve, teve fases que eu, é, eu faltava na faculdade para estudar, né, cara? Porque no trabalho, eu exigia que eu estudasse um monte de outras coisas, e na faculdade, sei lá, tava ensinando como fazer um alert no, H, no, no JavaScript lá, e eu já tava fazendo é, projeto em .NET. Então, não se limita à faculdade, né, cara? Não, não tô falando que você tá limitado e tudo mais, mas... Vai pra comunidade, né? Percebe o que a galera pergunta, o que a galera troca ideia. Que é a melhor forma de aprender as coisas. Ó, oh, mano. Estamos refatorando do zero com o VJS. Acho que me. Ah, boa, boa, boa. É, não, não. Não tinha entendido. Tinha entendido que você tava refazendo mesmo, modificando. Rapaz. Aí ferrou. Ó, oh, até o bot da HP tá na live, mano. <laughs> Aí sim. Ó, oh, que louco! ou oh, o Dilson, mano. Dilson tá lá de Uruguai, mano. Oh, aí sim. Evitem testar código de terceiros. Isolem seu código de side effects e testem seu código. E não o código das bibliotecas ou da internet, onde seu código roda. Por quê? Porque isso já está testado, você já deveria. Você já deveria, partir do princípio, que isso já está funcionando. Ah, que é uma coisa legal também que explodiu minha cabeça. Vai fazer um teste no front-end. Você vai bater na API que o front-end bate? Não, velho. A API do, do, do que, que o front-end vai consumir tem que partir do princípio que ela tá funcionando, senão você vai ter que testar todo o resto, e aí fica, acaba rolando muita coisa muita coisa doida, né, cara. Testes de segurança, vixi, aí, aí é um outro mundo, né, cara. A gente vai entrando em testes de intrusão, um monte de coisa, né, cara. Ó que bacana, bote um bot da HP, pipeline e cd são lindos quando tem teste para rodar, sensacional mesmo. Ó, bota mais uma ficha aí. Poxa show de bola, aulão, aí sim, mano. Bom, já bateu uma hora, né, cara? Vamos ver as últimas aqui pra gente finalizar, a gente fazer um, um resumão. Ó, oh, valeu, aí sim. Teste. Ixi, mano! E essa aí é treta, hein? Teste devem ficar juntos na pasta CRC ou é melhor na pasta testes? O que vocês acham? Como é que vocês usam aí? Eu uso separado, eu uso dentro da pasta testes mesmo. E aí eu faço a mesma estrutura, sei lá, da Source, eu tenho controller, services. Sei lá, infraestrutura, etc. E aí, dentro da teste, eu meio que replico essa mesma estrutura. Não é bem uma. Não sei se isso é uma boa prática, mas um padrão, né? Eu gosto de fazer assim porque eu gosto de separar as ideias, né? Pra não, o teste não ficar acoplado à nossa função. E principalmente para não ter que ficar adicionando filtro adicional no teste, né? Acho que assim fica melhor pra, pra mim, né? Não sei. Ó, oh, aprendi pouco em faculdade, mas bastante na NodeBR. Oh, aí sim, mano. Show de bola, galera. Ó, TypeScript ajuda nos testes de Node? Cara, total, né, cara? Muita coisa. Eu acho que ajuda o que você não precisaria testar. que É, é, é o que eu brinco bastante do retrabalho. Né? Tem um vídeo aqui no meu canal também que eu falei assim: por que você não precisa de teste de, de TypeScript, né? E o objetivo não era falar do, do TypeScript, falar que você não precisa da parada. O objetivo era falar assim: você precisa saber o que, que a linguagem faz, você precisa tomar cuidado. O, tanto o TypeScript adicionar um s vai validar que assim, ó tô codificando aqui, ó, já sei que vai dar problema agora, não vai pra produção com esse problema, então dessa forma, a gente consegue ter mais confiança ainda, né? já sei que tá validando ali, não vai dar problema, eu particularmente gosto demais do TypeScript, mas eu acho que as pessoas, que é a minha luta, né, Como JavaScript Expert, né, com toda essa, essa teoria de usar JavaScript puro as coisas, que é, aprenda a ferramenta que você tem pra você poder alavancar ela, não adianta você colocar um, um, um turbo num fusca, né, <laughs> você fica muito doido. Ó, oh, mais uma live de sucesso. Aí sim, mano. Ó, oh, o Marcos falou que era passateste também. Aí sim, mano. Ó, oh, show de bola. Bom, vamos fechar então. Pra gente resumir a parada toda. Tô aqui com os tópicos. Depois, se vocês quiserem, posso jogar na descrição também. O pessoal que for ver depois. Bom, em conclusão, né? Já deixei aqui certinho os tópicos para nós. Não sabe o que testar? O que você pode fazer? Vai lá, separa a sua listinha do que você tem que fazer, quais são o tipo de entrada, pensa como um Lego, né? Então, ó, eu preciso fazer uma parada de validação. Então, antes de eu fazer essa validação para ir para o banco de dados, eu vou criar essa função separada, depois eu vou juntar ela. Aí, ah, Eric, mas é difícil fazer isso. Então, onde você vai fazer isso? Você vai fazer no seu caderno, nas suas anotações. Escreve lá e vai fazer. Como saber se o teste é suficiente? Você vai lá rodar o Code Coverage, né? vai instalar, vai validar. Quais os caminhos da sua aplicação já testou e quais faltam. Faz o boundary testing, né? Então adiciona isso na sua rotina, pô. Teste o caso de sucesso, teste o caso de erro e testa também o caso do caos, mano. Deu erro alguma coisa, exceção, o que, que, que vai acontecer com o seu sistema? Então pensa nisso também. Pensar na pirâmide de testes, né? Eu acho que aí é mais quando você está trabalhando com o time inteiro. Qual a necessidade, qual que é a criticidade? Tô então, trabalhando com, com dinheiro... Tem que fazer todo tipo de teste possível para validar a qualidade para não perder dinheiro. Né? Então tem que pensar ali certinho. TDD não é literalmente TDD, então cê, quando você vai começar, você nunca viu, faz o setup de teste primeiro, cria o esqueleto do negócio e aí você sai criando os seus casos de teste, né? ou sai criando realmente os testes em cima da sua aplicação. A principal vantagem, né? A por... galera fala assim: ah, tô gastando muito tempo. Pô, a principal vantagem: zero retrabalho, né? Retrabalho que você tiver a coisa mínima ali, refaturação, melhoria, mas dormir ali com sono tranquilo, não tem coisa melhor da gente fazer. Ninguém trabalha com. É aqui, ó. Ninguém na minha empresa faz os testes, né? O que, que eu faço? Começa você, depende de, sei lá, é, Juninho falou, Mariazinha falou que ninguém faz teste. Faz você, cara. Seu tempo, seu risco, é sua profissão que tá em jogo, né? Então. Não, não, não tem problema. Dá para trabalhar com TDD na startup? Claro que dá. Faz o código macarrônico mesmo, mas valida o que você fez, valida o que tem de funcionalidade que ninguém vai te encher o saco. Você pode virar até sócio da parada, mas você pode até se destacar no seu trabalho por, por ter menos recorrência e reincidências. Né? E fazer testes automatizados não é sinônimo de código bonito. Você pode fazer a macarronada, você pode fazer o que for, mas se você tiver o código validado, se você tiver toda essa estratégia na sua cabeça, vai facilitar demais em tudo isso. Beleza, mano? Falei para cacete hoje, hein? hoje hoje tá na hora de tomar uma breja já para dar aquela relaxadona na cabeça. Espero que todos estejam gostando. Amanhã a gente vai ter a nossa última live. Pô, o conteúdo tá da hora, mano. Tô curtindo bastante de compartilhar com vocês. Amanhã a gente vai ter uma live sobre a, o que, que tem de novo no Node, né? Node já chegou na versão 16. Não sei que versão que vocês estão trabalhando aí, mas mudou coisa pra cacete, cara. Teve a Pen nova e tem coisa nova chegando também. Então amanhã a gente vai bater esse papo. Acho que amanhã a gente consegue trazer mais coisas práticas. Mas claro, não se inscrevam. Ou oh, não se inscrevam, as não se, ideia. Não se esqueçam de se inscrever. Então, se inscrevem no canal. Manda pro amigo também, né? Acho que... Esse vídeo aqui é mais para bater no chefe, né? Manda pro chefe também falou, fala, ó, oh, dá uma olhada nisso aqui, mano, vamos parar de fazer cagada, vamos parar de fazer código ruim, porque ninguém quer fazer trabalho. Nenhum, nenhum, acho que ninguém gosta de falar assim, meu, deu problema em produção, perdemos dinheiro e foi minha culpa. Não, ninguém gosta de falar isso. Ufa! Ó, oh, nem testou, né, mano? Vai ter, vai ter coisa aí. Até lá, beleza? Então, espero que esse conteúdo tenha sido útil a vocês. Eu sou o Eric Weino, vejo vocês amanhã às 8 horas. Até lá!